ela tava emparedada. Você é mimada, petulante, vitimista. Mimada, petulante, vitimista. Adoece tudo, não adoece a língua. Vamos lá, pessoal. Conhecer o primeiro líder do BBB 18. Você é o novo líder, Marmuth. Líder, você vai poder indicar duas pessoas ao paredão. Uma delas agora. Quem você indica ao paredão? Ana Paula. Velho, não sei como reagir. Cara, eu sei, eu já sabia. Meu Deus, deixa eu me dizer que ele tem. Juro. Depois eu quero falar contigo. É porque eu nunca cheguei a conversar. Juro por Deus. Quando eu olhei pra ele, eu sentei perto dele várias vezes. Todas as vezes ele foi muito grosseiro. O negócio de um viado. Eu te desafio a seduzir o Breno. Faz na Jéssica, faz na Jéssica, faz na Jéssica. Ele já beijou a Jéssica, já tá aqui, ó, já tem um clima entre os dois. Bora. Breno. Ai, faz na Jéssica. Ai, Breno, não, cara. Mas ele é viado, ele vai fazer o quê contigo, mulher? Quero combinar um negócio com vocês. Eu tenho muito orgulho da minha orientação afetiva e sexual. Eu só acho o termo viado um pouco pejorativo, entendeu? Você acha que eu te ofendi, desculpa? Não, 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 não. Eu só tô relatando pra isso não acontecer, porque eu sei que as pessoas usam... É porque pra mim é muito normal. É, as pessoas eu usam como... Eu chamo todos os meus melhores amigos de viado, gosto, ninguém nunca gosto. Ofendeu, mas se te ofendeu, me perdoa. Dá um abraço pra mim. Tá tudo certo, tá bom? Tudo é pra ser pra melhor pra gente. E não pensa negativo nunca, só fica positiva. Por favor, por favor. Só não chora, pelo amor de Deus. Não chora. Ai, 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 ai. Anima, guria. Eu vou ficar dançando pra você caranguejo guria, todo dia. Para de chorar, guria. Para que... Eu achei que vocês tinham trocado ideia lá fora na Não, eu expliquei, mas, cara, não consigo esquecer. Entendi. Nenhuma outra pessoa me fez mal aqui. Entendi. Não, todo mundo esperava isso, com certeza, né? É. Eu sou meio boa, eu fui boa. De ti, sim. Cara, na hora que ela falou aquilo, mudou minha afeição. Então, mudou. Só que tu complicou a casa, querido. Por quê? Não sei, eu acharia que a casa ia indicar. Ah, entendi. Mas não era esse o meu propósito. Meu propósito único... Porque eu falei, eu vou falar mil vezes. Eu tenho muito orgulho da minha orientação afetiva sexual. Isso antes. Você não vai sair daqui sendo conhecido como o hétero da casa. Ela não vai sair daqui sendo conhecida como a hétero da casa. Então, eu não quero que as pessoas me amem ou me odeiem por ser Você tá gay. Certo. Eu quero que tá as pessoas me amem ou me odeiem por ser eu. Entendeu? Agora, eu não vou... Você sempre deixou isso. Isso. Eu não vou ser tratado como um palhaço. Entendi. A forma que ela falou não foi legal. Se for planta por planta, vou botar na Ana Paula, porque ela não interage com as outras pessoas, fica só no quarto, é mais introspectiva e tal. Isso não significa que ela seja uma má pessoa. Próximo. Calculista! Sem graça. Calculista. Tu mesmo. Ah. Vou botar isso aqui porque eu acho que essa pessoa foi de parabéns na decisão desse paredão, conseguiu virar algo que, na minha compreensão, estava quase ganho. Mas ele conseguiu virar. Eu? E foi um belo jogo. Ah, nem foi. Não, eu segui meu coração, querido. O jogo do coração também vale. Parabéns. É, porque a ideia é seguir. O Diego acabou de dar um tiro no próprio pé, velho. Falou em frente de todo mundo que tinha armado um plano e que eu inverti o plano. Como se eu tivesse convencido a casa pra votar na menina. Falou nesse sentido? É. Porque qual era a ideia deles? Colocar a Paula, que é uma pessoa forte, e eu levar 7 votos, que nem semana passada, pra eu sair, entendeu? Como é que uma pessoa que foi pra 2 paredões é alvo de 7 votos, né? Protagonizou uma briga com o Marmuth. É planta. Protagonizou porque... Mas é porque ela só tá, dentro do quarto. Diego, agora. Porque ela faz nada. Aconteceu essa coisa. Qual é o conceito de planta dentro de reality show? Oh. Aquela pessoa que ninguém nem sabe que existe na casa, que não fede nem cheira,
que tá ou não tá, não olha, faz a menor diferença. Olha, deixa eu te falar, entendi. Não fui eu que dei essa placa. Se eu tivesse com essa placa, eu teria dado pra você, porque eu gostaria de conversar mais com você, mas vocês sim, três estão muito ser, juntos e fechados. Ser, vocês três ficam... Não é nesse, não é, deixa eu falar, não é, deixa eu falar, não é nesse sentido de que não fede nem cheira na casa. Agora, o que eu acho é que deram essa placa pra ela e, por exemplo, a Ana poderia estar aqui ao invés de você. Não. Porque você tá falando... Ah, eu não sou porta-voz, não. Eu não sou porta-voz. O que você quer saber de mim? Eu só falei a minha opinião. Peraí, agora eu não tenho mais porta-voz. O que vocês querem saber de mim? Não, eu não quero saber nada, eu tô falando com o Diego. Não, gente, eu fiquei uma semana doente passando mal. Vocês não sabem o quanto eu passei mal naquele quarto. Sim, mas já tem três semanas que a gente tá aqui. Que três semanas? A primeira semana eu falava com vocês, a segunda eu fiquei doente. E agora essa semana? Então, qual foi a dificuldade que vocês têm? A primeira semana você não vai falar. Mas, Ana, isso não justifica o fato de não... Você foi a primeira pessoa que eu falei quando eu entrei aqui dentro da casa. Realmente, sim, entendeu? Sim, eu aí falei. Depois... O problema é que depois vocês se uniram com outras pessoas e me excluíram. Eu não uniram com ninguém. Sim, vocês foram falar. Você que se uniu com a Clara, eu sempre falo com vocês. Amor, olha só, deixa eu te explicar uma coisa. Deixa eu te explicar uma coisa. Parada. O cara já te chamou várias vezes pra conversar. Eu acho que humildade, simplicidade... É uma pessoa. Eu vou fazer o quê? Terminar. Eu já pedi perdão pra ele, quer que eu faça mais o quê? Mas não é isso. Deixa não é ele não quer desculpa. Deixa não eu terminar, é velho. Às vezes é melhor chegar e falar assim, cara, vamos conversar. Não é querer ganhar ou perder. É ter uma conversa. Vai lá, não vai dar certo essa conversa? Beleza, mas pelo menos os dois lados... se pronunciar. Em nenhum momento eu fiz isso. Em nenhum momento então, eu levantei pra falar com ele, eu pedi desculpa, o que mais vocês querem que eu faça? Ficar, então, você quer que eu fizesse o quê? Exatamente. Eu levantei, eu fui decente, eu fui lá pedir desculpa pra você, você pegou tudo que eu fiz, jogou no lixo e jogou contra mim até hoje. Então, mas que eu fizesse o quê? Não, não. Mahamud, eu não tive nem o poder de me defender e você ainda quer que eu fique te escutando? Não, vem. Tu quer que eu te escute? A sua justificativa disso? Mas não é só isso. Não é só isso. Você colocou a Jaque contra mim. Você me colocou bem antes no paredão. Você colocou. Mas eu te coloquei no paredão, não coloquei ninguém contra você. Jaque, eu fui corajosa de ter falado com você. Corajosa, você tinha que vir gritar na minha cara, não colocar outra pessoa na minha cara pra fazer barraco comigo. Por que tu não foi falar com ela? Eu fui corajosa. Ela tava emparedada. Você é mimada, petulante, vitimista. Mimada, petulante, vitimista. Adoece tudo, não adoece a língua.